Então você não pode brincar de igreja, jovem. Olha para cá, você não pode ficar brincando de igreja. Você não pode ficar brincando com a sua vida. Você não pode ficar nesse mundo pensando que o tempo, você vai ter todo o tempo. Tem jovem que parece que vai ter todo o tempo da vida, né? Tem jovem que parece que vai viver, jovem, o resto dos seus dias. Ah, vou estudar amanhã, vou estudar o ano que vem. Ah, eu perdi esse ano. Ah, o ano que vem eu estudo. Ah, e perde outro ano, não vou estudar o outro ano. Quer dizer, não tem trabalho, não tem estudo, não tem nada, não tem vida com Deus. Ah, não vou namorar esse, se não der certo, vou namorar outro. E aí namora um, namora dois, namora três, namora dez. E fica passando de mão em mão. E daqui a pouco se sente como um objeto, se sente como uma, uma pessoa desprezível, se sente como um lixo. O que leva uma pessoa a se matar? É ela se desvalorizar. O que leva uma pessoa a se matar é ela se sentir um lixo. A pior das criaturas. Mas não é isso que Deus quer. Deus quer derramar do Espírito dEle para que você tenha vida e vida com abundância. Então, só recapitulando aqui, isso serve para mim, para você, para você coordenador, para todos nós. Para termos o Espírito de Deus, existe um preço a pagar. E para andarmos ou termos o espírito do diabo, qual o preço a pagar? Hã? Nenhum. Basta você viver na indisciplina, basta você viver longe da obediência, basta você querer viver a sua vida do seu jeito, basta você praticar o que é errado. Basta você praticar o que é errado. Mentir, por exemplo. É certo ou é errado? E... Mentir, é certo ou é errado? É errado? Se você mentir, você está agradando ao diabo. Pastor, mas é só uma mentirinha. Não tem mentirinha, mentirona, mentira. Existe tamanho de mentira? Mentira é o que? É mentira. Basta você alimentar um pensamento errado, começar a alimentar fantasias e praticar essas fantasias, ter esses comportamentos errados, que você está agradando o diabo. Você tem o espírito que você obedece.